Olá a todos, mais uma dica aqui do canal, hoje sobre estiletes. Gente, esses aqui são os estiletes que atualmente eu uso aqui no meu ateliê, tá? Então eu tenho aqui esse aqui que é um pouco mais robusto, ó. Esse eu gosto muito de estar cortando com ele. Tem esse aqui que já tá com a laminazinha bem lá no final, ó. Eu preciso fazer algumas quebras. Ele é um estilete também bem legal. Tem esse outro aqui, que é desses bem baratinho, tá vendo? Inclusive tá meio enferrujadinho. Tá já com a lâmina no final também, ó. Pouquinha. Esse aqui geralmente eu uso pra fazer abertura de caixa, quando chega de alguma encomenda. Algum corte assim de alguma coisa que seja aqui mesmo pro ateliê. Material para cliente, geralmente não corto com esse, não gosto. E tem esse aqui, que é o queridinho do momento, já mostrei ele aqui no canal, num topo de bolo que eu fiz, que é um estilete de precisão. Então, meninas, esses daqui, esses quatro aqui, então, são os estiletes que eu tenho usado aqui no momento, quando eu preciso fazer algum trabalho dentro do ateliê, eu me viro com eles. O que eu quero trazer de dica pra vocês hoje é que eu não sei vocês, mas eu sempre comprei muito desses estiletes aqui, desses mais baratinhos, e o que que eu fazia? Eu ia quebrando, quando chegava aqui no finalzinho, eu achava que isso aqui era descartável, então eu jogava fora e comprava um novo, até que a gente evolui e aprende que não é descartável. Entendeu? Porque eu comprei esses daqui mais, que são mais caros, né? Mais bonitos, mais trabalhados. E eu falei, gente, não é possível que isso aqui é pra jogar fora. E eu entendi que não era pra jogar fora. Por isso, existe os refis. Você compra o refil de lâmina e põe no seu estilete, no estilete que você já tem. Entendeu? E aconteceu de eu precisar trocar a primeira vez que eu fui fazer a troca do refil. Meninas, pense em alguém enrolada. Eu fiquei tentando tirar essa lâmina daqui de dentro e não conseguia por nada, porque não sai por aqui. Então eu quase quebrei o meu estilete e tentei, procurei aqui, ó. Ele não tem emendas, ele não tem uma outra parte. Não tem nenhuma outra parte assim que possa. Eu fiquei tentando e não conseguia. Aí chamei a ajuda, né, do universitário, o marido de plantão, e mostrei pra ele qual era a minha dificuldade, né, que eu não tava conseguindo fazer a troca aqui, e ele me ensinou. E é fácil, gente. Vocês vêm aqui, olha o truque. Fácil, fácil, ó. Tirou a tampinha. Isso serve para qualquer estilete, é sempre por aqui que você vai fazer a troca. Esse aqui é a mesma coisa, ele sai aqui. Esse aqui é até legal porque ele tem, ó, deixa eu mostrar para vocês. Ele vem com uma lâmina extra, ó, ele já vem com uma lâmina extra aqui dentro. Bem legal, né? Então, quando essa daqui acabar, já tem uma extra ali para poder trocar. Então, é fácil, você tirou aqui, ó, vou mostrar de novo. Esse aqui também é a mesma coisa. Ó, você tirou aqui a tampinha, ó, tirei a tampinha, certo? Deslizo esse cursorzinho aqui, onde fica com a lâmina presa, até ele sair daqui, ok? Aí, o que que eu faço? Venho aqui, ó, dou uma giradinha até ele sair daqui desse negocinho aqui, tá vendo? Esse negocinho, ó, ele fica assim. Eu viro ele assim e tchum, saiu. Fácil, fácil. Aí eu venho aqui na minha caixinha, aonde vem o refil. Abro a minha caixinha com cuidado, porque essas aqui são lâminas afiadas. Tiro uma lâmina e vou fazer o mesmo processo para colocar, ó. Aqui é a parte onde corta, ó. Aqui é a parte onde não corta. Então, vou vir aqui, ó. Vou encaixar aqui, ó. Tem esse buraquinho aqui. É só encaixar e virar pra cá. Aí você vem aqui no seu estilete, encaixa aqui
E desliza. Ó. E ele já vai sair ali. Pronto. Pra você estar usando. Ó. Fácil, fácil de trocar, gente. Agora eu sei que é fácil, mas antes não foi. Fiquei bastante tempo aqui tentando descobrir como trocar a lâmina do estilete. Tá? Então, essa é a dica. Essa é a dica, tá? De como trocar esse estilete. Desse daqui também não é difícil. É só você vir aqui, ó. Tá vendo essa parte aqui de baixo? A gente torce ela, ó. Ela é de rosca. Quando você faz isso, automaticamente aqui em cima ele fica mais frouxo, ó. Ó. Aqui em cima ele fica frouxo. Aí você só vem aqui e tira a laminazinha. Entendeu? Pega uma nova. Reabastece aqui, ó. Põe ela aqui no mesmo lugar. Ela tem uma aberturazinha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Tem essa aberturazinha aqui. Aí você só encaixa ela aqui. Vou mostrar, ó. Encaixou. Ó, encaixou. Venho aqui atrás novamente e enrosco, ó. Enrosco, tá aqui, ó. Aí pronto, só usar. Simples assim. Então, se você gostou da dica, se você também precisava de que alguém te ensinasse como trocar, né, essa lâmina do estilete, é isso aí, gente. Fácil, fácil, tá? Fica aí a minha dica e até o próximo vídeo.